vídeo de hoje eu trago-vos um calendário de advento feito por vocês. Eu espero realmente que vocês gostem. Podem fazer do jeito que vocês quiserem, podem se inspirar na internet, podem usar os chocolates que vocês quiserem, podem comprar tipo mini chocolates destes ou daqueles, tipo mini Kit Kats e por aí vai. Eu decidi comprar mesmo uma tablete com chocolates já partidos. Então eu vou-vos mostrar o passo a passo deste DIY, deste calendário, e eu espero que vocês gostem. O que vocês têm que fazer é reunir 24 rolos de papel higiênico, acho que é a coisa mais complicada que há. Mas é possível, porque eu tenho-os ali. E reunir as coisas que vocês gostam, as coisas que vocês têm para brincar, tipo, podem decorar isto mais, menos, de acordo com aquilo que vocês quiserem. É apenas uma ideia para vocês e para começar o dezembro de uma melhor forma e com menos chocolatinho por dia, que toda a gente gosta de chocolate. A luz está a mudar porque estou a gravar com luz natural da janela e o dia hoje está meio crazy. Digam-me aí embaixo nos comentários se vocês têm jeito para artes manuais, se vocês não têm jeito. É uma coisa que eu gosto muito de fazer, é uma coisa que eu faço com gosto. E acho que ficou giríssimo e é uma coisa que vocês podem fazer para crianças, ou em vez de comprar aqueles já feitos, tipo aquela caixinha onde eles já vêm, para além de que lá está, vocês podem pôr os chocolates que vocês quiserem. Acho que essa é a parte melhor, porque toda a gente tem um chocolate favorito, portanto é apenas escolher o que vocês mais gostam. E agora vamos então passar ao passo a passo do calendário. 24 rolos de papel higiênico, cola, um fio, uma tesoura, fita cola, enfeites, aqui também são tipo pedacinhos que posso usar de papéis de embrulho, como por exemplo este, acho que fica muito giro se cortar e puser aqui algumas figurinhas ou assim, canetas, porque para desenhar pelo menos os números que são, de 1 a 24, e de chocolates eu escolhi estes dois, de Chocotan. Não sei dizer isto, mas pronto, este é de morango, é muito bom. Este de branco eu nunca provei, mas achei que seria igualmente bom. Então escolhi estes dois que me ficaram por 1,72€, estão a ver aqui. Ficaram 1,72€, portanto isto tudo só me custa 1,72€. E os calendários normalmente depende do chocolate e do que vocês escolham. Portanto, vamos também precisar de prata. Eu escolhi este por dois motivos. Um, porque gosto, e dois, porque eles já vêm assim em cubinhos parados, ou seja, eu não tenho que estar a cortar o chocolate e a dividir. Então vamos lá. Primeiro que tudo, temos que retirar o chocolate, não é? Não é mesmo? O chocolate já vem assim e, como eu disse, vem todo partido. Portanto, o que vamos fazer é vamos cortar pedacinhos aqui de prata normal para enrolar cada bocadinho de chocolate e pôr dentro de cada rolo de papel higiênico. O chocolate é assim, este pedacinho. A caixa destas traz 18. E agora de chocolate branco. Doze de cada. Chocolate preto e branco. O que vai acontecer é que vamos pôr um chocolate em cada papel higiênico e vamos dobrar para fechar as bordas assim. Deste jeito. Minimamente deste jeito, não é? Mais jeitinho. Eu não sei de que lado é que tirei este. E vai ficar mais ou menos assim. Este canudo. Então, depois de fazer isto a todos, vou cortar algumas destas imagens para colar em alguns. Agora com a cola, vamos então colar estes pequeninos adornos. Ficaram assim, agora vou escrever o número de cada um do dia. Normalmente os calendários ficam com os números misturados, mas o que eu vou fazer é vou pôr mesmo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e por aí vai, todos de seguida até o dia 24.
por ir buscar este cartão grande, cola quente e barras de cola, para colar então o este novelo também, de vermelho. Para colar então o calendário no cartão, que é mais fácil. Tenho dois bocados de fio, vermelho e branco, e agora vamos enrolá-los assim para dar um efeito mais bonito, para que eles fiquem entrelaçados um no outro, nesta ponta. E outro nesta ponta. Agora vamos então furar o cartão para pôr o fio e atar lá atrás, para depois podermos pendurar o nosso calendário. A ideia é ficar um nó grande para que não passe. Fica o nosso calendário e podem pendurar onde for melhor para vocês. Como por exemplo atrás da porta do quarto. É este o vídeo, é assim que ele fica. Acho que está minimalista, para falar na verdade, não tem muita cor, mas vocês podem adicionar o que vocês quiserem, podem cortar bocados de fita, tanto faz. Podem fazer do jeito que vocês quiserem, é só terem um bocado de imaginação e ver como é que podem adaptar o calendário e esta forma de o fazer à vossa maneira e da forma que acharem mais fácil. Eu espero realmente que vocês tenham gostado, digam-me aqui embaixo nos comentários se valeu a pena verem este vídeo, se gostaram realmente da ideia. E é isso, vemo-nos então no próximo vídeo. Tchau!